Estamos aqui no... Sim. Essa é uma intervenção para queima de máscaras. É um ato político contra a focinheira. Queima a focinheira. Vai queimar igual o mandato aqui. Mas vai tirar o Dória do poder. Fora da China. Fora, Dória. Fora a máscara da China! Olha aqui, fora a máscara chinesa! Queimada no fogo! Olha aqui, ó, Dória! Olha aqui, seu comunista miserável! Olha aqui, ó! Vamos queimar essas máscaras! Vamos queimar essas focinheiras, vagabundos, sem vergonha! Sem vergonha, ladrões! Corruptos! Focinheira aqui, ó! Focinheiras! Essa porcaria! Fora! Contra essa bobeira! Fora com suas máscaras e sua vacina assassina da China! Fora China, todo mundo! Dória nazista! Dória nazista! Dória nazista! Dória nazista! Dória nazista! Comunista! Comunista! Fora comunista! Fora comunista! Queima a focinheira! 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 Aí, focinheira maldita! Você não vai mandar nos obrigar nunca! Vai dar vacina! Aqui é do grupo do chá! É a elite do ativismo! A Mata Hari! Olha aqui! Queima, Fraudemia! Fraudemia! Não proteja nem nada! Vagabundo! Vagabundo! Essa focinheira não te protege nem nada! Tiago, lembra aqui que é do grupo do chá, ó? Olha, ela é feita de chá. Você vai ter chá hoje? Não chega muito perto. Queima a focinheira maldita! Queima, Jesus! Aqui, ó, seu Doriana! Ninguém nem você, seus deputados malditos! Vagabundo! Nenhum de vocês, nenhum Safado! lugar vai nos obrigar a usar esse lixo! Essa focinheira, isso aqui não vai ser Focinheira obrigatório! maldita! E Nunca não vai ser tem obrigatório! nenhum... Eu me recuso a usar até em departamentos públicos! Em qualquer local! Deve ser apenas facultativo! Pra quem quiser! Facultativo para quem quiser e se tiver com gripado. Vacina então, ó! Vai ser pior! Recado Fala aí, recado! Dá um recado aí, dá um recado aí! E a família toda dele, dos namorados dele. Ó o recado do Dória! Ô João Dória, a gente tem um recado aí pra você! Se você tomar a ousadia de nos obrigar a tomar essa vacina maldita, Deus, através da sua justiça, vai obrigar você a tomar a taça da sua ira! Não seremos não obrigados! Você não vai decidir por nós! E o seu reinado maldito vai cair por terra! Qual?